Olá, muito boa noite para você. O Boletim Tempo deste feriadão de quinta-feira começa agora. Violência na capital, 4 mortes são registradas durante a madrugada, 3 somente na Zona Sul. No Morro da Liberdade, a cabeça de um homem com a sigla do Comando Vermelho foi arremessada de uma ponte. Na Betânia, um outro homem foi assassinado com mais de 10 tiros. A polícia investiga se os crimes têm ligações. A cabeça foi jogada de cima da ponte do Morro da Liberdade no início da manhã de hoje. Na pista de skate lá, só soube que já tinha um bocado de gente olhando. Hein? Aí o rapaz passou por lá e falou pra mim, pai, acharam uma cabeça lá debaixo da ponte. Aí eu vim correndo, pensando que era um colega, mas não era não. A cabeça apresentava marcas de tortura. Além de perfuração à bala, as orelhas foram arrancadas. E no couro cabeludo foram escritas, de faca, a sigla do Comando Vermelho e as iniciais de uma facção criminosa que atua em Manaus. O corpo do homem ainda não foi localizado. A polícia investiga se o crime tem ligação com outras mortes na Zona Sul. Durante a madrugada, um homem foi torturado, amarrado e morto com pelo menos 10 tiros e golpes de faca na Betânia. Na noite de ontem, um adolescente de 17 anos foi baleado com 3 tiros na raiz e morreu na manhã de hoje no pronto-socorro João Lúcio. É mais um caso aí relacionado a crime organizado, né? Geralmente ou por disputa de território ou quem não obedece ao comando, né? O quarto homicídio registrado foi no Tarumã. Um homem identificado como Adriano da Silva Tavares morreu depois de ter a casa invadida por criminosos. Segundo a polícia, Adriano foi atingido com tiros de espingarda calibre 12 e revólver calibre 38. Já no Armando Mendes, na zona leste aqui da capital, um jovem de 18 anos que estava neste ponto assistindo a uma partida de futebol foi baleado com 2 tiros, um no abdômen e o outro na cabeça. Ele não morreu, foi socorrido e levado ao hospital e pronto-socorro João Lúcio, onde perdeu a visão. A vítima foi identificada como Raimisson da Silva Mitoso e segue internada no João Lúcio. Outro homem, identificado como Ronald Figueiredo, que jogava bola nesta quadra, também foi baleado na coxa esquerda. A Polícia Civil investiga o caso. 2 detentos morreram em uma cela na unidade prisional do Puraquequara. A suspeita é de overdose, mas a Secretaria de Administração Penitenciária investiga o que pode ter acontecido. Os corpos foram retirados do presídio às 9h30 da manhã de hoje. Tudo aconteceu na madrugada, por volta de 3 horas. Presos da cela 7, no pavilhão 9, começaram a bater nas grades, porque um detento passava mal. Era Jackson Malvino, de 26 anos, que já chegou na enfermaria morto. Meia hora depois, Bruno Lima, de 18 anos, foi quem passou mal e também acabou morrendo. Na ficha criminal dos dois, os nomes de pai e mãe são os mesmos, segundo a Secretaria de Administração Penitenciária, o que indica que são irmãos. Jackson Vitalino, de 26 anos, cumpria pena por tráfico de drogas e Bruno Lira, de 18 anos, estava preso há 20 dias. A suspeita é de overdose. Mas o caso ainda é investigado e a Secretaria de Administração Penitenciária vai aguardar o laudo do IML sobre a causa da morte. Ninguém quis falar sobre o assunto. Nesse feriado de Corpus Christi, pouca gente quis sair da cidade. A movimentação foi fraca no porto da SEASA e também na rodoviária aqui da capital. Na SEASA, o movimento maior foi na feira. Estava aqui, uma tristeza, era aqui, olha aí. Os feirantes aproveitaram o feriadão. A fila de embarque era pequena. Sorte de quem escolheu passar o feriado andando de caiaque do outro lado do rio. O embarque foi fácil. É ótimo. Dá para dar uma desestressada, relaxar? Com certeza. Movimento fraco na saída e também na chegada. Na rodoviária não foi diferente. Nas plataformas, apenas 2 ônibus, poucos passageiros. E aí, quem decidiu voltar para casa deu sorte, hein? Tá muito fraquinho, porque eu pensava que ia estar lotado hoje. É bom quando tá assim, né? Tá ótimo. Essa família mora em Itacoatiara, um dos destinos procurados no feriadão. Mas, segundo o diretor de operações da Assam, o movimento maior mesmo foi de ônibus fretados. Só pela manhã passaram pela barreira da M010 78. O ônibus fretado ele tem que ir com uma carga completa, tá? Todo mundo de cinto, autorização da Assam, né? Motorista, documentação, tudo em dias. Não pode levar não material perecível que diz respeito a explosivo, a gás, tudinho. O passageiro tem que ir com segurança.
A estimativa é de que 20 mil pessoas saiam da capital nesse feriadão. O movimento maior deve ser no domingo, no retorno para casa. O estado precário de conservação em algumas vias do Distrito Industrial na Zona Sul de Manaus parece não ter solução. Em dias de chuva, a situação se agrava e é praticamente impossível trafegar em alguns locais. Esta rua no Distrito Industrial de Manaus é de difícil acesso para os motoristas, principalmente para quem dirige veículos pesados. Eles têm que reduzir a velocidade para conseguir passar por causa dos buracos. É uma verdadeira maratona. A estrada do Marapatá, que dá acesso a várias empresas do polo industrial de Manaus, mais parece um ramal. Um grande trecho no local está todo tomado pelo barro, não tem asfalto. Nos dias de sol, a poeira toma conta do lugar e compromete a visibilidade dos motoristas, podendo causar acidentes graves. E quando chove, a situação é ainda pior. E fica um lamaçal muito grande aqui. E tá melhor um pouco porque o pessoal de uma fábrica aí, esse pessoal que fica ali para trás, que colocaram um aterro aqui, senão estaria muito pior. E nós estamos esperando aí, né? A promessa que falaram que eu ajeitar aqui, nós estamos esperando por isso. Esta área do distrito é onde estão localizadas grandes fábricas do polo industrial de Manaus. Muitos carros e principalmente caminhões carregados de cargas pesadas passam pelas ruas todos os dias, o que afeta a estrutura asfáltica que ainda resta no lugar. A pista cede e rachaduras começam a aparecer no chão. Alguns buracos já viraram crateras. É carro quebrando direto, entendeu? E eles não arrumam uma solução. É, todo tempo é assim. É perigoso? Muito perigoso, muito. Segundo a Secretaria Municipal de Infraestrutura, já há um projeto para a reestruturação das vias no distrito. Em nota, a Seminf informou que a licitação para o recapeamento das vias do Distrito Industrial está em fase de abertura das propostas. Depois de ser contratada, a empresa terá 5 meses para entregar o projeto e dar início às obras. Uma lei aprovada pelo governo federal modificou o pagamento das gorjetas para os garçons. As novas regras determinam que o valor seja incluído nos benefícios trabalhistas, como FGTS, aposentadoria, férias e 13º. Na maioria dos bares, restaurantes e hotéis, tem aquelas pessoas que te recebem com um sorriso no rosto. Outros que abrem as garrafas, servem o cliente, fora aqueles que ficam nos bastidores da cozinha. Uma equipe de funcionários responsável por um bom serviço, que muitas vezes são gratificados com o pagamento da taxa de 10%, a famosa gorjeta. Só que agora a coisa ficou séria. A categoria vai ser amparada por lei. O projeto de lei da regulamentação da gorjeta foi aprovado em março deste ano pelo governo federal, mas ainda não tem prazo para começar a valer. Tudo depende das negociações entre o Sindicato dos Empregados e os restaurantes, que, segundo a Abrazel, já estão em andamento. A gente já vinha adotando vários itens que estão nessa legislação. Mas isso para nós, para os segmentos, trouxe uma segurança jurídica que vai mudar um pouco o comportamento, né, na relação da arrecadação, distribuição e tributação da taxa de serviço ou gorjeta. Então ela trouxe benefícios para os empresários, mas também trouxe benefícios para a categoria trabalhadora. Na prática vai funcionar assim. As empresas vão poder recolher de 20 a 33% do total das gorjetas arrecadadas. O restante será dividido entre a categoria e incluído nos benefícios trabalhistas, como FGTS, aposentadoria, férias e 13º. Esses encargos é que essa retenção de 20 ou 33 vai servir para cobrir. Mas a lei diz assim, até 20 ou até 33. Por que até? Porque o percentual exato vai ter que ser definido em norma coletiva, acordo coletivo de trabalho ou convenção coletiva de trabalho. Esta empresária conta que mesmo sem a aprovação da lei, ela sempre priorizou o pagamento. Todos os meses registra o adicional no contra-cheque dos funcionários. A gente coloca no olerite, né, a média dessa gorjeta.
E isso entra como salário, né? Reflete em toda, em férias, em 13º, reflete para os funcionários. Apesar da mudança, pagar a gorjeta continua sendo opcional para os clientes. Mas este garçom explica que as taxas de serviço não só ajudam, como motivam. Eles gostam do encantamento que a gente faz para eles, eles dão uma gorjeta por fora, fora a comissão. Eles sempre perguntam, ó, vocês ganham comissão? Vocês, não, a gente recebe. Mas está aqui para vocês, sempre eles falam isso porque você atende bem a gente, encantou a gente. E é muito motivador para a gente. A nova lei foi aprovada também por clientes. Não é à toa que na hora de comer ou dormir fora de casa, acompanhado da família e amigos, a boa pedida é sempre os lugares de bom atendimento. Mas isso não é uma coisa comum em todos os estabelecimentos. Há diferença, há flutuações. O que a gente quer é que, com essa lei ou mesmo com essa lei, se invista no funcionário, capacite para que ele dê um bom atendimento ao cliente. Eu sou Mariana Rocha e esse foi o Boletim Tempo. Outras notícias você acompanha a qualquer momento na nossa programação.